Atenção! Reservistas e veteranos da Base Aérea de Salvador. Comunicado número 004, do dia 14 de junho de 2023. Solicito carinhosamente a participação dos autores que postaram figuras nocivas às diretrizes desta comunidade. Sejam removidas pelo próprio autor. Os seguintes conteúdos: Figuras de Bom Dia, Boa Tarde e Boa Noite. Por favor. A sua gentileza gera conforto à comunidade. As postagens que devem permanecer na página são a aquelas que representam a base aérea de Salvador e seus militares, ou aquelas que representam o empreendimento do reservista ou veterano. Toda essa mobilização é para atender às publicações do livro histórico previsto para a próxima semana. Por favor, vou aguardar a sua decisão. Por favor. Vai ser publicado, o boletim, confidencial. Missão em guerra. Triunfo. Da Base Aérea de Salvador. Assina, doutora Janine Couto, psicóloga, do grupo.